Santos Arcángeles, Miguel Gabriel, Rafael. Um santo e abençoado dia a todos do canal. Sob a intercessão dos santos Miguel, Gabriel e Rafael, arcanjos, santos do dia 29 de setembro. Vamos conhecer a história e a oração? A Igreja Católica celebra hoje a festa de três arcanjos, Miguel, Gabriel e Rafael. Nós, cristãos, trazemos conosco a herança da devoção a eles, que vem do Antigo Testamento. Estes protetores e intercessores nos auxiliam a viver em meio às lutas diárias. A palavra arcanjo significa anjo principal, enquanto anjo significa mensageiro. São Miguel. O nome deste arcanjo em hebraico significa quem como Deus. Ele é um dos grandes príncipes do céu e ministro de Deus. No Antigo Testamento, o profeta Daniel chama São Miguel de príncipe protetor dos judeus. Já no Novo Testamento, ele é o protetor dos filhos de Deus e de sua igreja, tendo em vista a batalha que enfrentamos até a segunda vinda do Senhor Jesus. Houve então um combate no céu. Miguel e seus anjos combateram contra o dragão. Também o dragão combateu junto com seus anjos, mas não conseguiu vencer, e não se encontrou mais lugar para eles no céu. Apocalipse, capítulo 12, versículo de 7 a 8. São Gabriel, mencionado duas vezes no livro de Daniel, na Bíblia, o nome de São Gabriel quer dizer força de Deus, ou Deus é a minha proteção. É famoso pela missão de ter anunciado o nascimento de João Batista, especialmente a encarnação do Verbo no seio da Virgem Maria, narrado no Evangelho de São Lucas. No sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia chamada Nazaré. O anjo veio à presença de Maria e disse-lhe: "Não tenha medo, Maria, porque você encontrou graça junto de Deus. Eis que você dará à luz um filho e lhe dará o nome de Jesus." Lucas capítulo 1, versículo 26, 30 e 31. São Rafael. Segundo a Bíblia, é um dos sete espíritos que assistem ao trono de Deus. Rafael está no Antigo Testamento, no livro de Tobias, e significa Deus curou, ou medicina de Deus. Ele restituiu a vista de Tobias, e sua amizade e companhia foram fundamentais para a família dele. Tobias foi à procura de alguém que o pudesse acompanhar e conhecesse bem o caminho. Ao sair, encontrou o anjo Rafael em pé diante dele, mas não suspeitou que fosse um anjo de Deus. Tobias capítulo 5, versículo 4. Os santos arcanjos são modelos de criaturas que, escolhendo o serviço de Deus, se tornaram felizes por serem veículos de toda a bênção e ação de seu amor. São Miguel, São Gabriel e São Rafael, proteja-nos. Amém. Oração. Façamos com muita fé a nossa oração aos arcanjos. São Miguel, São Rafael, São Gabriel. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Pai, que pela intercessão dos arcanjos São Miguel, São Gabriel e São Rafael, possamos ser protegidos, fortificados e guiados por toda a vida, até chegarmos ao céu em segurança. Amém.